seu copo aqui. Obrigado. Aí, mano! Cadê o Ito? Lá no morrinho. Uma coisa. Vamos lá. Vamos lá. Bora, mas vambora. Vamos passear. Vamos ver a carpa aqui. Leozinho! Ué, Dan! Ô, lindo! Olha os caras aí, como é que vem? Pessoal, mais uma vez, mais um ano, aquele nosso encontro aqui nos Três Irmãos, tá? Souzão contra tudo e todos, ele apareceu. Vai ser um dia perfeito para a nossa pescaria e uma bagunça organizada, ok? Então, é isso aí, pessoal. Serginho vai dar a saída, né, para o começo do negócio. Então, vai lá, Serginho. Valendo! Eu fui. O dia de hoje promete e nós vamos curtir muito com esse pessoal aí. Risada doidado. Confraternização total. É hoje. Fui! Não é foto. Pessoal, é foto, é vídeo. Foto é vídeo. É foto, é vídeo. Vamos botar o bichão lá, gente. Ah, peraí. Vem, Camilo, aqui, ó. Chega aí, Camilo. Acompanha lá. Camilo, aqui, ó. É vídeo, mas... Estamos aqui e vamos sortear aqui com a Silmara do Alimenta Tamba, né? E o Brunão dos Pega Nada, tá bom? Então quem vai sortear primeiro vai ser a Silmara. E vamos anunciar o prêmio que nós vamos passar aqui. E atenção, vai ser sorteado o jogo de anteninha, as matadeiras com EVA e miçanga, número 16. Opa, aqui, tem o jogo de anteninha. Equipe só panela, mais uma vez. A equipe só panela participando. E ganhando aqui o jogo de anteninha, as matadeiras, né? Tamo aí. Tamo junto. Beleza? Mais uma vez, o patrocínio do homem também, novamente. Falou, valeu, obrigado. Próximo sorteio. Vale uma camiseta King, número 148. 148.
Pessoal do Tamba Louco. Obrigado. Muito obrigado, tá? Valeu, obrigado, tá aqui. Obrigado. Ganhador da camiseta. Então, estamos aqui com o Renato, da Brother Fish, que está participando do evento de hoje. Renatão, tá gostando? Tá um evento muito bom. Pena que tá meio devagar de peixe aí, né? E é isso aí, cara. Tá muito, muito ótimo o evento aí, cara. Tá muito bom. Quantos vocês estão aí? Tá eu e o Diego. E Diego, deu uma carona pro o Alex aqui. O Alex veio de carona. Chegamos um pouquinho meio atrasado. Pessoal da equipe Só Panela também aqui brincando aqui. E o Fernandão, tá aí. O Igor, que a equipe chama ele de Ninfo Bebê. Tá? Depois nós temos aqui o Felipe, o Luiz Felipe, que é outro participante também, tá aí doidão aí atrás do tambo aí, tá brabo porque os outros estão pegando lá e ele não pegou aqui ainda, né? Depois nós temos aqui o Diego Tupetão, né? Olha o tupete do cara, entendeu? Ele não sabe se ele penteia pra esquerda ou pra direita e o cabelo dele só quer ficar pra cima, né, Diegão? Tá? Então, esse aqui é o capitão da equipe Alvorada, é o nosso parceirão aqui. E aí, curtindo aí? Muito bem organizado, a gente sempre está acompanhando você aí. Muito obrigado aí pelo acolhimento que o pesqueiro deu pra gente aí desde logo cedo. Depois nós temos aqui o... Vizinho seu aqui do Rudy Ramos. É, nós é de Bernocite, rapaz. É nós, tá? Tá aqui, participando também aqui, estão fazendo presença aqui. Tá aqui o pessoal do Alimenta Tamba. A nossa parte a gente tá fazendo. Alimentando, a gente tá alimentando, entendeu? Olha lá. Olha lá, olha lá, olha lá. Saiu. Acabou de sair, ó. Hã? Aqui é cabo de guerra, então. Olha lá, quem te arrumou lá. Olha lá. É só enrosco. Viu, lá, Edna? Pegou um barbado. Pegou um barbado, Edna. O Vitor de Alimenta Tamba fisgou, foi um barbado do lado de lá. Fala aí, quem que você pescou aí, o barbado? Olha lá, tá vendo aqueles caras lá? Só atrapalha a pescaria dos outros. Só atrapalha. Tá vendo? Valeu, tá aqui. Tá aqui o pessoal também na fisgada, tá? Participando aqui também e curtindo aqui, né? Muito bom, pescaria muito boa, dia muito bom. Agora vamos ver o que sai, né? E aqui tá o Bigode, famoso parceiro aqui. Nós é coleguinha de Bigode aqui, né? Tá aqui o nosso amigo Bigode aqui, olhando, curtindo também, vendo a bagunça da molecada, né? Com certeza, vamos tentar agora pegar um peixinho, né? Passar dos 18, né? Pelo menos, né? Tranquilo. Se Deus quiser participar. O resto é lucro. É isso aí, valeu, meu amigo. Boa sorte pra você aí. Tá aqui, ó. O pessoal na fisgada aqui, entendeu? Tá na fisgada aí? Estamos tentando fisgar, mas tá meio difícil hoje. Você já pegou um baitola de esticado, um grande lambari maravilhoso aí, né? O que tá valendo é pegar hoje. Nessa temporada de frio então, né? Isso aqui é bom, né? Mas tá saindo peixe, o mais importante é isso, né? Vamos esperar aí que o nosso vai chegar mais tarde, viu? Na parte da tarde vai subir aqui, né? Vamos para as anteninhas. É isso aí, tá aí o pessoal. Tá na fisgada, participando, curtindo desse dia maravilhoso junto com os amigos aí, né? E a gente só rindo, né? E vendo o que tá acontecendo aí. Um tirando sarro da cara do outro, é jogada um em cima do outro, tá uma festa. Mas vamos ver mais dessa farra aqui. Valeu, pessoal. Na próxima, o senhor vem gravar o de 22 quilos. Pô, tranquilo. Presente hoje e prestigiando o pessoal do Tamba Louco, está aqui, ó. Pegamos alguns peixes já hoje, já. Do 0 a 0 só tá aqui, só. Do 0 a 0 só na camisa, entendeu? Porque o negócio, o pessoal tá assentando o braço mesmo, né? Já pegamos dois, três tambinhas já. Fala aí, João, vem cá, João. Vem aqui. João, manda um abraço para tuas namoradas da escola. Espero que eu não tenha namorada. Como não tem namorada? Um menino bonito que nem você. Vamos falar. Vem cá, João. Olá. Já. Que peixe você pegou? Pacu. De quanto? 12. Caramba, o cara é perigoso, mano. Eu vou mostrar outros perigosos pra vocês lá na frente. Pessoal, boa sorte pra vocês aí, tá? Obrigado. Mãe Minhoca,
Vocês já viram pelo perfil do cidadão ali que ele é sindicalizado do meu sindicato, né? Nós somos do sindicato dos curváuticos, né? E o sindicato da balança, né? E aí, vocês só estão enrolando? Cadê o peixe? O peixe tá com frio, deve estar enrolado na coberta lá embaixo que não quer comer. E aí? Concordo, é isso mesmo. Tá aí, já vamos mudar de estratégia, já vamos lá pro fundo já. É nóis, Corinthians! Olha só, olha o balde dos caras. São um de 7,5, um de 9,120, já tá melhorando. Vocês estão na parada. E é isso aí. Saiu de 15 já. Nós estamos chegando lá. Legal. Beleza. Aqui está o Serginho Dorme-Dorme. Dorme-Dorme, é. Eu dormiu pra caramba. Aqui está o famoso Júnior Pega Nada, que não pega mesmo, porque só está pesando peixe, né, Júnior? É isso aí, galera. A gente está aqui no Pesqueiro Três Irmãos. O vento está subindo para descendo, está não sei o quê. E os peixes... É isso aí. Um abraço aí. Tá aí. Aí, ó, Tonhão. Show de bola, evento aqui no Pesqueiro Três Irmãos, segunda edição, lotado, sem confusão nenhuma. Já saiu muito tamba, 17,450, 16,500. Não tem uma reclamação, esse ano tá evoluído, né? Questão de alimento, organização, o pessoal tá gostando e a gente tá gostando também, né? Legal. E aí, você só passa perto de mim e fala assim, Tonhão! Tonhão! É isso aí, olha aí o cabelo da turma, né? É o. Tá aqui, tem que ter um cabeludo na turma aqui. Tem que ter um cabeludo, né? Sempre. E o culpado, né? Que todo mundo joga a culpa de você, né? Não, tô fora. Mas, ó, parabéns pra vocês. Ficou muito legal a camisa nova de vocês que eles estão colocando, usando aqui hoje, né? E eu fui com o pessoal mostrar mais coisa aqui e ele quer falar ainda. Era que ele acordou agora, então ele tá com todo o gás. Tá faltando um elemento da nossa equipe, mãe do Rock, Reinaldo, que fugiu por obrigação dos seus trabalhos aí, que está fora, mas a gente queria mandar um abraço para ele aqui, que ele não tá aqui, mas a presença dele, nosso coração tá aqui. Tá aí, Reinaldão. Então tá aí, ó. Reinaldo Casarim, conhecido como mãe do Rock, viu? Tá aí. Pessoal, mandando um abraço carinhoso para você aí, infelizmente você não pode estar aqui, mas na próxima com certeza você vai estar. Vamos lá, vamos ver mais turma aí. Eu com uma boia de estimação, 22 anos que eu uso ela. Diferente de todas. Peguei um peixe ali de 32 kg, 260 gramas. Comecei a puxar, quebrou. Ela perdeu aí, tô bravo, porque eu perdi ela. Agora eu coloquei uma verde e não consegui identificar a minha. Porra. Um abraço aí pra todo mundo que assiste o Pesca Náutica Cia. Esse daqui é o Sandro Tamba, sempre com a gente aí, prestigiando nossos eventos aí, prestigiando aqui hoje. Essa união aí, essa confraternização do pessoal aqui, né? Saudades aí, mandar um beijo pro filho, pra esposa dele aí que não puderam vir, mas tamo aí, eu e a Edna, com saudades de vocês, um beijão pra família aí, tá? E obrigado mais uma vez do prestígio de você estar aqui com a gente. Pesca Náutica Cia sempre. Um abraço. Valeu, vamos mostrar mais aqui. Olha o pessoal aqui do lado, ó. Aqui, ó, o pessoal do Pega Memo. Leandro, chega aqui, Leandro. Leandro do Tamba também. Estamos aqui com o Leandro do Tamba também, que veio prestigiar a gente aqui, né? Que está com o site dele também aí, né? Junto com o Jorge Henrique. Com o Jorge Henrique, os dois aí, né? Com os tambão aí, né? Que vai dar muita informação e vai colocar muita coisa boa aí, né? É, Tonhão, estamos com o Sou Tambeiro, lá no Facebook, lá. Quem der para acessar, entra lá e a gente fazer crescer o nosso grupo aí e crescer a área da nossa pesca aí, de tambas. É isso aí, tá? Então, pessoal, não deixa de ver. Tem o Sandro também, tem a página dele e tudo e tal. Pessoal, vamos acompanhar aí, vamos prestigiar todos os nossos amigos aí, porque todo mundo sabe, mas todo mundo tem sempre alguma coisa para aprender, tá? E nós estamos tudo junto, misturado, batendo pó. Com não é certeza, isso? Tonhão. É? Tamo junto aí. Sempre. Valeu. Obrigado pela presença de vocês aí, obrigado pela participação de vocês aí, obrigado de vocês estarem prestigiando o evento da gente aí. Obrigado você, pela força aí, tá bom? Falou. Vamos lá ver mais caboclo lá pra baixo. Tá aqui o bicho, tá aqui o outro bicho, tá ali o outro bicho, é tudo bicho aqui.
Entendeu? Tá aqui. Bicho, pessoal aqui do Tá Aqui o Bicho. Estamos tentando de tudo aqui. Agora, por enquanto, os bichos só é nós aqui. Bom, e vem cá. Eu, quando eu passei aqui, o pessoal tava falando da tua moda. Levanta aí pra mostrar a tua moda aí. É a calça. Olha aqui, ó. Pessoal, tá aí, ó. Alinhado aqui, ó. Tá aí. É, do Zezé de Camargo e Luciano, que o pessoal tá falando, né? É que eu coloquei uma roupinha apertadinha pra parecer que eu tô mais magrinho, sabe? Aí na televisão dá um enquadramento melhor aí, ó. Mas, ó, tô retinho, rapaz. Eu também. Tô retinho deitado, sabe? Quando tá deitado. Valeu, obrigado pela participação de vocês aí, viu? Vou falar aqui agora com o Felipe aqui, depois tem o Bruno. O Felipe é japonês, entendeu? Tá aqui, ó. Ó, e tem mais, meu. Ele tem um diamante na orelha, mano, maior do que o sol, velho. Dá um bico. Entendeu? O pessoal conhece ele de trás porque ele anda com a cabeça meio caída pro lado esquerdo, né? É nada. É nada, é normal. E os peixes, Felipe? Ah, tá meio devagar hoje aí. Vamos ver se a tarde melhora aí. Ah, tiramos, não tiramos o dedo ainda. Ninguém. Não, mas tem que tirar. Tem que tirar. Vamos lá. Ó o Manu aqui, ó. O Manu aqui, ó. Tá que tá com a... O que é isso aí? Pão? Sorte no beijinho aqui. No beijo? Isso, usando um chicote. Que beijinho doce! Que você me deu! Ah, dei nada, dei nada. Esse, ele cara, não, ele esse não. Cara tá com história aqui, mano. Depois tem mais um aqui. Olha, ó, ó a figura. Ó a figura, é o pior bicho da turma aqui, ó. E aí, cadê os peixes? Sumiu. Sumiu, mas aqui. Tô procurando desde cedo. Não achei ninguém. Não é melhor você entrar na internet e localizar os bichos pelo satélite? Vou comprar uma tarrafa. É isso aí. Aqui, ó. Tá aqui o mais um integrante aqui. Fala. Ele não fala, tá? Ele tem problema auditivo. Mas é participante, tá? Tá aqui curtindo, brincando com os colegas. E é isso que importa. Não é isso? Parabéns, tá? Vocês viram, pessoal? Aqui tem de tudo. Tem o da moda, tem outro que tá aqui. Só figura aqui, viu, meu? Tá aqui o nosso parceirão também da equipe. Vai direto. Vai direto. Ele vai direto. Você foi já direto pegar os peixes? Já, velho. Estamos tentando ainda aí, mas eles não estão querendo vir direto, não. Então... Cadê o tambão que vocês pegaram? Já devolvemos. Quanto pesou? Nada. O de hoje, nada. Esse foi bom. Existe a equipe de pesca, pega nada, eles vão montar outra equipe chamada Pesa Nada. É brincadeira, mano. Valeu pela participação de vocês aí. Meu amigo. Como vai? Graças a Deus, bem. Tamo aí. E aí, valeu a pena você vir de longe aí pra participar aí? Nossa, valeu e tá valendo muito a pena. A gente só tem que pegar agora um tambinha pra dar uma animada legal. Vai sair. Se Deus quiser, vai sair sim. E tá muito bom, muito bem organizado e vou te falar, confraternização de todos aqui, isso que tá valendo. Isso é verdade. E pessoal, não perca, em breve tem uma pescaria com esse moço aqui que nós vamos fazer, já estamos marcando aí, coisa boa, hein? Novidade legal. Se Deus quiser, eu só não sei se eu posso adiantar o local. Não. Ah, então tá bom. É surpresa. É surpresa. Se Deus quiser. Aí lá nós vamos mostrar pra vocês. Tá? Estamos tentando, né? Não pode desistir. Desistir não. Entendeu? Envergar sempre. Desistir nunca. Né? Enverga, mas não quebra. É isso aí. A dona Ellen aqui. Participando também, né, Ellen? Participando também. E qual que é a sua participação? Porque você tá quietinha aí na sombrinha. Por enquanto só tô dando uma olhada aqui, veio o pessoal enroscando tudo aqui, mas tá legal. Beleza. Parabéns da sua esportividade aí, tá? E de tá acompanhando o pessoal aí, tá? E seja bem-vindo ao evento aí, tá? Saquaritá, entendeu? Tá aqui. Agora há pouco eu passei aqui, ela tava passando protetor nas costas dele, mas ela teve muito trabalho, ela suou. Aí eu falei pra ela passar com o rolinho, olha o tamanho das costas do homem aí, né? Deu trabalho? Muito, muito. Deu sim. E os peixes? Nada. Você tá pescando? Eu tô tentando. Hã? A gente veio pra São Paulo pra pegar alguma coisa, só resfriado e pernilongo, viu? Da onde que vocês vieram?
Lima da capital mesmo, Santa Marta, Zona Sul de São Paulo. Ah, legal. Tá aí. Pessoal participando aí, valeu, tá valendo o dia? Vale o dia, claro. Descontrai, conhece gente, faz amizade, lugar bonito, gostoso, agradável, tá bom. Tá bom. Só pirarara, tá aqui. Então, você tá preparando. O que que você tá preparando? Parando o esquema aqui pra pegar uns tambinhos. Já pegou? Por enquanto ainda não. Mas vai pegar, entendeu? E o Wellington aqui? Vocês tiram no chicotinho de um metro mais ou menos com a raçãozinha na pinga. E cevando, quem sabe, se der certo acertar um tambo aí. Tá certo. E o parceirão, ele não levanta não? Entendeu? Hã? Cansado, trabalhando a noite inteira, saí já vendo direto de Limeira pra cá e tô meio cansadão. Tá aqui. Tá aí, pessoal. De Limeira. O pessoal vem de Limeira participar. Entendeu? E você acha que vale a pena, valeu a pena a tua viagem? Com certeza. Só de dar no meio da galera aqui já tá bom já. Tá aí, pessoal. É isso aí. Pesca, união, é isso daí. É o que esse pessoal do Sopirarara faz aqui. Tá? Então, parabéns pra vocês aí, a participação de vocês aí. Tá? Tá aqui. O pessoal do Tambaloco aqui pegou um baitolão aí. É isso aí, vai pra vida. Agora nós estamos aqui. Chegamos aqui no box do pessoal do Pesca e Família aqui, com o Oliver, que tá aqui com a turma dele toda, né, Oliver? É isso aí, Tonhão. Uma satisfação estar aqui com vocês. Valeu. E junto com ele tá aqui o nosso grande parceiro, amigo de todas as horas aqui, o Nelson, Nelson Ogawa, né? O homem das caftas. Parabéns pelo evento, tá maravilha, viu? Fico orgulhoso de participar. E tem mais. Era para ele vir ontem, veio hoje de manhã, veio às pressas, né? E trouxe a namorada dele, a noiva dele, né? Olha aqui ela aqui, ó. Ela não queria aparecer. E aí, acompanhando o noivão? É, tem que acompanhar agora nas pescarias. E você não pesca? Pesco também. E aí, e a vara? Tá na água. Só na água. Pô, sabe, não é só? Tá ruim, mas o que vale é aqui a parceria dos amigos. O peixe é só o complemento. Beleza. Oliver, quem tá aí com você do Pesca e Família aí? Ah, hoje a gente tá em peso aqui, Tonhão. Tá Manu, Gustavo, Murilo, Osvaldo, Tati, Tamires, Mara, tá todo mundo aqui do Pesca e Família. E o Nelson veio com a gente, com a Letícia, tá complementando aqui o Pesca e Família hoje no evento do Três Irmãos, que tá maravilhoso aí, viu, Tonhão? É isso aí, parabéns. Obrigado. Obrigado mesmo. Obrigado a participação de vocês aí, né? E obrigado o apoio que vocês dão aí pro Pesca Náutica aí. A gente que agradece, viu? Vocês estão de parabéns, vocês são nossos queridos. Vou mostrar a turminha deles aqui, entendeu? Já vai direto, já vou mostrar a turminha aqui. Manu e a turma toda ali, o que que eles estão apontando ali? Porque na realidade pescando eles não estão. Eles estão atrás do salgadinho, refrigerante, tudo isso daí. E todo mundo esperando as cafetas do Nelson, que ele não pode fazer hoje. Mas te garanto uma coisa, viu? Quem ficou mais triste de não fazer a cafeta aqui hoje foi o Nelson. Entendeu? Porque é uma marca registrada desse homem aí. Tá? Então, vamos aqui, vamos mostrar aqui o pessoal do Pesca Família aqui, ó. Olha só a preparação, isso daqui é uma preparação suada de uma vara de pesca, entendeu? Ela está suando de tanto enrolar e só está enrolando. Né? Depois tem a Manu, a Manuzinha. Manu, dá um tchauzinho pro Oliver lá. Aí depois tem a Mara também, que a Mara só está pegando um bronze aqui. Depois tem a Tati, menina, Tati. E é isso aí, tá? E do lado deles, está aqui. O pessoal do Sol da Manhã. Nossa, o óculos do cara, meu. Pelo amor de Deus, hein? Hã? Não, fala aqui que é pra... O óculos é pra esconder a feiura aí, tem que ficar moqueadinho. E aí, e os peixes? Já tirei dois já. Tirei um de 10 e um de 12? Um de 10 e um de 12. Tá uma briga boa hoje aí, hein? Bom, a diversão que vale. Tá bom, meu, mas eu quero que o tambão pegue em cima. Olha lá, ó, filma aquilo ali, ó. Olha o varal aparecendo ali, ó. Olha o varal lá. Mais um parceiro aqui. Participando do varal? Tamo aí, né? Tamo junto, prestigiando mais um evento. Não, valeu. É isso aí, pessoal. Vamos vendo mais gente aqui. Entendeu? Ah, olha ele aqui, ó. Esse aqui é só no biscoitinho o nome dele.
É um biscoitinho atrás do outro, né? Outro. Aqui, ó, já me falaram que você pegou tucuna pra caramba aí? Peguei 4. Com que você tá pegando esses tucuna? Com beijinho. Que beijinho doce! Hã? Verdade. Tá aí, com beijinho pegando tucuna. E aqui pertinho, né? Pertinho, aqui na beiradinha. Tá aí, pessoal. É isso aí. Vamos ver mais, tá? Equipe Fishing. Tá aqui. Tá com frio? Tô nada, é pra proteger do sol aqui, ó, pra não queimar o pescoço. Tá certo, e os peixes? Tá devagar, tamanhoso hoje. E aí, e a bagunça? A bagunça tá legal. De vez em quando sai uns Beto Carreiro aí, ó, estoura a linha, o pessoal tudo grita. A bagunça tá legal. Gostoso, né? Tá trabalhando mais a... bagunça. É isso aí. Vamos ver mais aqui o pessoal aqui. Aqui, ó. O pessoal do atolado no castelinho aqui. Entendeu? Aqui, ó. Entendeu? Dá só uma olhada na situação dos caras aqui. O que tem de anteninha, chicote, furadinha, mais aberta, sem furo. É isso aí, vamos tentando, né? Pra ver se nós pega. Se não, é eu tentar de um jeito ou de outro. Tem isso que é pra tudo quanto é canto. Ah, com certeza. E a bagunça? Ah, muito legal, muito gostoso demais. E sem explicação. Beleza. Com fraternização com os colegas aí do Face, né? Principalmente aquele pessoal que a gente não vê, né? A gente encontra aqui, não é isso? Ah, com certeza. É isso aí. Parabéns pra vocês aí. Na brincadeira de vocês aí. Mas você tá enrolando aí? Não, tô tentando fisgar um, né? Ah, pô, pensei que você só tava me enrolando. Tá difícil, moço. O negócio aqui tá difícil. Faz o seguinte. A paciência manda, né? Com certeza. Aliás, que todo mundo fala que um dia é do peixe, outro é do pescador. Mas todo dia é do peixe, né? A gente que é pescador que vai atrás, não é isso? Ah, é isso aí, pessoal. Vamos lá, vamos mostrar mais gente aqui. Anzol sem fisga. E cadê os peixes? Os peixes estão na água. Ah, tudo bem que eles estão na água, mas estão pulando aí, vocês não estão pegando por quê? Não estamos entrando em acordo não, cara. Não quero acordo com você. Não. Vamos dá. Vamos pegar. Aqui, ó. Esse aqui tá compenetrado aqui no negócio aqui, entendeu? De que é essa linha passando aqui embaixo, ó? Esse tambaqui deve estar 3x7x1 ainda, sabe como é que é, né? Tá aqui o Bruno, da equipe Anzol Sem Fisga. E aí, tá sem fisga, mas tá pegando? Peguei nenhum, Tonhão. Nenhum até agora? Ô, caramba, eles estão batendo aqui perto, hein? Não, daqui a pouco ele vai subir aí, ó, a gente pega. É, mas agora que o solzinho tá baixando aí, os bichos sobem, né? Beleza pela participação, hein? O pessoal do Pesca Brisa aqui, ó. Nossa, mas ele tá compenetrado pra caramba aqui, ó. Tamo aí, tamo concentrado, né? Tá certo. Tá que nem o pessoal da seleção. É, expectativa grande. E a bagunça, é a curtição com o pessoal? Tá bom. Satisfação de pescar aqui. Pesqueiro. Prazer grande. Legal. E agora vamos aqui, ó. O Choco. É isso? O Chuco. Choco. É Choco. Por que esse apelido? É apelido de pivete. O pessoal só apronta, né, meu? É, normal. E a gente acaba carregando pro resto da vida o apelido, né? Uhum. E os peixes? Tá só em rosco. Só em rosco? Mais um varalzinho sendo promovido aí, ó. E vindo aí. Olha lá. Esse daí, olha lá. É isso aí. Vamos aqui. Aqui, ó. Preparando aqui. O ZVAzinho, tá aqui, ó. É, tá indo com furadinha aí. Tá certo. Tá aqui o Chiminha, né? Aí tentando pescar alguma coisa, né? Que até agora não saiu até nada, né? Mas, a fim da tarde, pode ser que saia alguma coisa. Nos animar mais, que já estamos animados, né? O importante mais é a brincadeira, né? Brincadeira, né? Isso é importante pra nós todos, né? Viemos pra brincar e vamos se divertir, né? Isso aí. Tá? Valeu. Boa pescaria pra vocês aí. Hoje. O sol na fisgada tá só na enrolada hoje. Que negócio que é esse? Ô, Tonhão, a festa tá da hora. O pai de parceiro, o que faltou foi o respeito de alguns, hein, mano. É, né? A linha aqui em cima do nosso pé e sair arrancando 200 varas, falta de respeito, né? Caramba, cara, mas é muita boia, né? A festa tá boa. Mas isso daí, meu, com um monte de boia desse, tem mais boia em cima da água do que fora da água que a gente vê, né? Entendeu? Panela aí, os 25 quilos é nosso, cara. Vamos tirar. Ô, meu, eu quero entregar o troféu pra vocês, pô. Entendeu? Mas é isso aí. Tá aqui. Vamos na expectativa, né?
É a última que morre, né? De preferência, vamos ver se bate alguma coisa. Estamos tentando. É. Tentando pra acertar, mas a gente tá certo. É, uma hora. É que nem o parceiro ali, né? 60 e 70. 60 e 70. É, ele sentou. É, se não der 70, 60 de novo. É isso aí. Meu, e aí? Tá osso. Aí, equipe campeã é essa do lado aí, ó. Tá pegando o quê? As dicas também com eles. Não, mas as dicas eles passam aí, não passa? Qual que é a dica de vocês aí? Vamos ver aqui o... A equipe aqui é a... Os Enroscados. Os caras estão falando que vocês são tão desenroscados, mas tão desenroscados que vocês desenroscaram e estão pegando aí, aí. Ah, tá difícil a coisa, mas tá pegando alguns peixes aí. Ah, só os caras ali, ó. Só os caras ali? Então vamos falar com os caras ali. O que vocês estão usando aí? É, anteninha IVA, miçanga. Só? Ração na pinga, só miçanga. Ração com genipapo, ração com essência de panetone. Quer dizer, esses caras não são pescadores, são restaurantes de peixe, né? Mas é isso aí. Vamos ver aqui mais o pessoal aqui. Aqui, ó. Olha os enroscados aqui, ó. Também aqui, ó. Nossa, meu, cara. Os caras até largaram a vara aqui em cima do balde, mano. Dá só uma olhada. Entendeu? Mais enroscado aqui. Ah, esse aqui tá mais animado. Pelo menos ele dá uma puxada aí no peixe aí. E tal. O que aconteceu que você deu uma puxada na vara aí? O peixe chegou perto? Não, só boa é que enrosca aqui. Ah, é? É. Bastante aí. Mas isso daí não é bom enroscado, isso daí chama-se curso de varal. É, bastante. Aqui tem bastante curso hoje. E é mesmo, porque tem bastante boia na água, né? Todo mundo vai só pescar em cima, né? E é isso aí. E aí? Tudo bem? Eu tô bem, você? Tranquilo, tô bem. E o peixe? Nada, eu ainda nada. Tô gostando do dia de hoje, hein? Não, tá bom. Tá bom. É gostoso. Valeu a pena vir? Vale a pena, sempre vale a pena. Tá perto daqui no lugar bonito assim, vale a pena. Gostoso, perto dos amigos, tudo, né? É isso aí. Parabéns pela participação e esportividade de vocês aí, viu? Tá? Vai mais um aqui, que o 70 e... 60 e 70. Eu tô sentado. Não, você tá... É, você tá sentado. Agora você tá setentando. Setentando. É isso aí, tá? Você tá pegando? O que você pegou até agora? Tamo aqui. Ah, é? Que tamanho? 15,6 kg. Opa, esse daqui já tá, né? Já tá disputando aí as premiações aí, né? Com o que você pegou? Pulenta. Pulenta? Meu, esse daqui vou até parar de falar com ele que ele dá nó, mano, em pingo d'água, mano. Entendeu? E tem mais, acerta passarinho na curva, viu? Entendeu? Agora, polenta frita ou o quê? Cozida. Polenta cozida, pessoal. É isso aí, ó. Não pega, viu? Polenta? Da vó Nena. Ô, vó Nena, faz mais polenta pra esse pessoal pescar aí, viu? Tá? Beleza. Tá aqui mais um aqui que você tentou aqui, ó. E tá quietinho aqui, ó. Entendeu? Olha lá, como assim? Ah, só peguei dois peixes aí, tá? Que tamanho dos peixes você pegou? Ah, pequenininho, pô. De 7 quilos só. Só de 7? Mas 7 é conta de mentiroso. Então você pegou um só de 3,5. Não, pô, peguei de 7 aí. Mas 7 é a soma dos dois ou só? Só um de 7 só. É isso aí, pessoal. Tá aqui, ó. O pessoal tá aqui brincando, participando aqui. Pô, você não tá pescando? Não, só vim passear só. Só paisagem. Eu gosto desse pesqueiro aqui. Já vim algumas vezes aqui. É bem divertido aqui. É bom. Legal. E o... E a bagunça com o pessoal aí? Ô, oh, divertido. Alegria é sempre bom, né? Descontrair um pouco o dia. Já passa a semana inteira na batalha aí. Fim de semana como esse aqui é sem igual. É isso aí. Parabéns à sua esportividade aí. Boa participação pra vocês aí. Boa sorte aí. Tá? Tá aqui o pessoal, copo cheio aqui. Todo mundo, olha só. Não tem um que não tá mastigando aqui. Dá só uma olhada. Olha só. Olha o tamanho das crianças. Olha aqui. Olha nós aqui. Pô. E aí, Tonhão? Beleza, meu amigo? Tranquilo, graças a Deus. Evento aí bacana aí hoje aí.
Todo mundo se divertindo bastante, né? Graças a Deus, né? E aí, já saiu peixe aí hoje? Saiu alguns aí, né? Porque o peixe tá meio tímido, né? Tá devagar, mas saiu alguns aqui na nossa equipe. Ah, beleza. Então, pontuando, então. Estamos pontuando. Vamos ver se nós chegamos lá no pódio, né? Legal. Agora, dá só uma filmadinha nos caras, entendeu? Olha as figuras, olha a mão das figuras, mano. Tudo com churrasquinho, entendeu? E tudo, coquinha. Só pra variar. Olha lá. Pode não, Fabão. Olha o Fabão. O Fabão só fica, olha lá. E aí? É isso aí, pessoal. Vou mostrar mais bagunça desse pessoal aqui. Olha o outro também ali, ó. Ó. Isso é combinado, aqueles caras ali também só comem, também, olha lá. O lugar por aqui tá muito bom, hein? Preparando uma nova aqui, o pessoal do Pesca Extrema aqui. Daqui a pouco. Olha só. Não, fala no microfone, peraí, fala de novo. Meu amor, Jaqueline, são nesses momentos que a saudade. Te amo. Ô Jaqueline, o homem quase chorou, mano. Depois nós vamos falar com esse cidadão aqui, que ele tem muito para oferecer para o pescador, tá? Nós vamos tirar umas informações dele, que ninguém ainda perguntou para ele, e ele vai ter que responder para nós aí, tá? Só para adiantar para vocês, esse homem aqui é o dono da Burima, beleza? Que está patrocinando o nosso evento hoje aqui também, tá? E é isso aí. Depois a gente vai conversar com ele e nós vamos saber mais. Por enquanto, só a Jaqueline. Isso aí, até já. Até já. Até já, vamos lá. Tá atrapalhado aí, ô Pesca Extrema? O que que tá acontecendo? Varalzinho. Faz parte. Olha lá, o homem desroscando varolinha. Ah, melhorou. Linha, olha, filma ali, olha o tamanho do pastelzinho. Ah, enquanto a gente. O pastel tá chegando em cima da mesa, Tonhão. É? Pastel não pode faltar, né? Olha o outro pequenininho, olha o pequenininho atrás da mesa lá. Dá uma olhada no ninfo bebê, mano. É brincadeira. Olha a criança, rapaz. Olha só. Pastel do que é isso daí? É um pastelzinho de carne. Bom demais, viu? Gostoso, hein? Gostoso, pai. Show de bola. E a pesca aí, como é que tá? Tá meio devagar. Tá meio devagar. Eu peguei ele justamente na hora da mordida. Eu sacaneei ele, tá, pessoal? É isso aí. Meu amigo, meu coleguinha de balança também. Nós estamos por aqui. E aí, muitos pastéis? Bastante. Vamos comer, né? Peixe tá devagar, a gente tem que comer, beber, né? Curtir a natureza. Embora aconteça algumas coisas aí no decorrer do dia, né? Os enroscos das boias. Exatamente, só tem profissional no lago, depois dá uma filmada lá. É coisa de louco, assim. É uma caçação de boia que é coisa do outro mundo. Não é caçar peixe, caça boia. Caça boia. Você sabe o que é? Um pescador tem inveja da boia do outro, por isso que um fica pegando o outro. Exatamente, hein? Com essa figura aqui, mano, com esse pessoal aqui, maravilhoso aqui e curtindo o dia todo aqui, vamos mostrar mais pessoal aqui que está curtindo o dia de hoje aqui. Vem cá, e o evento aí, vocês estão gostando? Muito bom, excelente, o tratamento com a gente aqui é de primeira, né? E assim, a gente espera que tenha mais eventos aqui, né, futuros, para que a gente possa vir pescar e pegar os peixes realmente, porque hoje está muito frio. Um vento gelado, mas tá saindo alguns, né? A gente tá brincando aí. Vai ter bastante. O Pesca Náutica tá promovendo uns outros aí, né? E coisas diferentes. Coisa que nós vamos continuar se divertindo pra caramba, né? E junto com os colegas, tá bom? Boa sorte pra vocês aí. Ô meu, e você longe dos caras, o que que é? Você é separatista? Não, eu sou aqui de fundo. Tá indo bem, saiu um tilapinho, uma tarpa. Ah, não sei não, eu acho que os caras te jogaram aqui pra você não comer pastel, hein? É. Não, já comi, já enchi a barriga, já, tô satisfeito. Tá, joia. Pessoal,
Bom divertimento pra vocês aí. Bom, nós estamos chegando aqui no pessoal dos mal acabados. Vamos ver com eles aqui como é que tá o negócio. Entendeu? Tá aqui o nosso amigo, o Filipão. E aí, Felipe, saiu peixe aí? Saiu peixe de manhã, mas agora tá meio fraquinho. Vamos trocar as iscas aqui, vamos ver se a gente consegue pegar alguma coisa. Isso aí, persistência, né? Sempre persistir, nunca para de tentar, né? É isso aí. Mas tem gente aqui que tá só sentadinha aqui, com friozinho. E aí? Só apreciando. Apreciar a pesca, só apreciar. Tá gostando da bagunça? Ah, tô adorando. Bagunça assim como essa é maravilhosa. É uma bagunça bem feita, né? Meia mal acabada. Mal acabada. Agora tem gente que fica até com sombrinha, só pra não aparecer e tal. Vai ser difícil, mas eu vou fazer o seguinte, eu vou entrevistar ela aqui. O que você tá achando do negócio? Ver quem que apareceu, acho que tem alguém aí debaixo dessa barraca. Ah, você aí, entendeu? Você tá gostando, mas normalmente japonês gosta de pescar. Você não tá pescando por quê? Não, eu tô aqui esperando. Mas você tá esperando o quê? O trem passar aqui é água, você vai ter que esperar o barco. Aqui, ó, a vara já tá aí, já. Pelo amor de Deus, o que essa vara tá fazendo aí? Tá esperando, entendeu? Tem, até aí eu tô entendendo muito bem, mas tá esperando o quê? Peixe. Mas você tá dormindo. Quase. Tô vendo. Como é que você chama? Camila. Aí, pessoal, tá aí, ó. Camila esperando o peixe, entendeu? E ela quase dormindo. Aí ela quer que o peixe fique acordado pra pegar na isca dela. E você, meu amigo campeão? Entendeu? E aí, já pegou peixe aí? Nada. Como assim? Peixe nada, eu sei disso daí. Digo não. Como assim? Nem nada. Nadinha? Nada. Quem pegou daqui? O Zé Viana e o Felipe só. O Zé Viana? Quem? O Guilherme Zé Viana. Quem que é o Guilherme Zé Viana? Aquele cara ali. Mas que aquele cara... Ele não é da tua equipe? É. E o que ele tá fazendo lá? Pescando. Ele tá assustado com você, velho. Entendeu? Vamos lá. Vamos ver aqui agora, ó. Esse aqui de manhã quando chegou... Esse aqui de manhã quando chegou, ele ia pra lá, ia pra cá, ia pra lá e pra cá. Aí tem uma hora que eu perguntei pra ele, escuta, você não vai pescar? Ele falou assim, vou, mas primeiro eu tenho que instalar minha mulher, vou buscar a cadeirinha pra ela, não foi isso? Isso mesmo, tenho que dar o conforto pra namorada, né? Antes da minha pescaria, claro. Vem cá, agora você deu conforto pra ela ficar do jeito que ela tá dormindo lá e você sossegado pescando? Ela tá ali descansando um pouquinho agora, depois do almoço, né? E a gente tá aqui tentando mais um peixinho. Tá certo. E aí, mais um parceirão aqui. Entendeu? É o Zé Vian que pegou peixe. Peguei uns peixinhos hoje, né? Mas nada que seja relevante ao que o pessoal pegou hoje, né? Já pegaram de 20 quilos, já tá muito bom. Mais uma vez o torneio muito bom. Muita amizade, muito companheirismo, muita dedicação do pessoal aí para ter essa confraternização. É, agradecer mais uma vez a organização, entendeu? Que é bom a gente ter esse tipo de evento, né? Pra gente ver como que é a... Pra gente incentivar a pesca esportiva, pra gente ter esse companheirismo, até para incentivar a gente, essa esportividade também, a competição também incentiva a esportividade, né? É isso mesmo. Parabéns! Obrigado! Ah, boa sorte aí! Ah. Então aqui o pessoal do Esvazia Lago aqui não tá esvaziando muito não, hein? Vamos ver aqui o pessoal do Esvazia Lago aqui. Vou subir aqui pra ver aqui. Ô, Esvazia Lago, tá esvaziando ou não? Vamos esvaziar ainda. Até 5 horas tem chão ainda. E os bichos estão começando a bater forte, ó. Não, então começou a subir agora. É, agora é a hora. Agora é a hora. Boa sorte pra você aí. Obrigado. Tá? Você só tá segurando a vara, olha os peixes pulando, meu. Já pegamos. Par já hoje.
Já pegou uma parte de peso de quanto? Ah, 7, 8 quilos. Mais que isso não pegamos. Precisa pegar até o final do dia pra pontuar, né? Entendeu? Tá esvaziando aí? Ei, Luiz! Mas que tá dando enrosco pra caramba, tá, né, Luiz? Enrosco não, deu muita cabeleira na carretilha que eu desisti, eu tô de molinete. É isso aí, boa sorte pra vocês. E aqui do lado, a turma do figuraço. Tá aqui, entendeu? Tá aqui o Valtinho, lutadinho do peixe. Valtinho! Agora ele tá pescando, entendeu? Olha aí. Tá vendo? Ele tá pescando agora. Entrevista outra aí. Então vamos falar com o Leozinho. Leozinho! Ô, tô pescando agora. Ele tá pescando agora também, agora não. Vamos falar com outro aqui. Pescando. Também tá pescando. Então vocês podem ver, pessoal, aqui, eles só ficam de traseira que eles estão fazendo propaganda de ré. Entendeu? Aí depois nós temos o Leandrão, né? E voltou aqui o Vartão. Olha o Vartão. Agora eu tô pescando. Agora você não tá pescando porcaria nenhuma. Fala, Tonhão. Tá aqui, novamente, mais um ano, né, Valtinho? Graças a Deus. Torneio excelente, brincadeira excelente, pessoal dando muita risada. É isso aí, vamos brincar aí. Tem o Robert aí, ó. É. É o Robert que aparece na câmera aí. E aí, galera, vamos lá. Ó, depois vocês olham o Facebook, a anteninha do Valtinho, né? Cês... É, não. Né? Eu já falei da tua anteninha hoje, tá? Tá aí. Vou na HF, tiraram o peixe aqui hoje? Tiraram. Vocês? 16, 15 e meia, então, beleza. Então, tá pontuando aí. Até o final do dia, promete bastante aí, né, Fernandão? Olha só que o cara deixa. Olha aí, ó. E continua ficando na minha frente ainda. Mas a gente faz assim, o pescador que fica na frente da gente, ó. Sai daí. Entendeu? Olha aí. Olha aí. Pescar com o microfone, só ela mesmo, viu? Entendeu? Já, vem cá. Vem cá. Vem cá. Quantos peixes você pegou? 5. Tira esse boné. Aí, show alemão. 5 peixes? Uhum. De tamanho? Não sei. Não sabe. Ei, olha o pai falando. Olha o Leandrão aqui, ó. Leandrão aqui. Pega. Tá aí. Leozinho. Segura. Leozinho. Com a minhoquinha dele. Entendeu? Tá aí. É, não é cabo do microfone, cabo do... É. Anaconda. Tá aqui o Leandrão, caiaqueiro, parceiro nosso também nos torneios de caiaque aí, batendo remo lá com a gente lá, né? Tudo bom? Opa, tudo bom, parabéns pelo evento, tá muito legal. Muita gente aqui se divertindo e esse é o intuito. É isso aí. E a namorada dele, tá aqui. A namorada dele aqui também tem que aparecer. E aí, acompanhando? Só acompanhando. Até quando que vai aguentar o saltinho no barro? Por muitas horas. Ela pisa, é 2 passos que ela dá. Põe o pé e o saltinho vai pro barro. E assim vai. Mas ela tem o Leandrão pra levantar. Eu acho que ela tá usando essa boia justamente por isso. Cada vez que ela encalha, ele tem que, né, abraçar e tirar. Pegamos a tua, viu? Né? Tilápia, né? Não é carpa. Atenção, atenção, pescadores! Hora das belosas! Os donos da serva, esses aqui é que fornecem a serva pra todo mundo aqui. E aí, saiu o peixe aí? Ainda não, por enquanto não saiu nada. Ainda não. Mas vai tentando. Tentando aqui. Não pode deixar de lado não. Hã? Pegou uma carpa melosa hoje nossa equipe, mas nós não pesou ela por falta de respeito. Aí, meu, tá vendo? Falta de respeito, rapaz. Tá aí, meu. Pessoal aí pegando. E agora nós estamos chegando aqui, nos pega nada aqui. Entendeu? Olha. Não, dá uma olhada só na equipe, ó. Nossa. Todo mundo pulando de alegria. Entendeu? Olha lá. Olha o Kim. Entendeu? Olha o pijama.
Olha ela aqui, ó, com a camisa nova aqui. Ela ganhou a camisa nova. Como é que você tá? Aquela pergunta básica, como é que você tá se sentindo com camisa nova? Muito, muito peixe. Muito peixe. Muito peixe. Pegaram alguma coisa aí hoje? Não saiu nada hoje? Olha lá, ó, Marcel. Entendeu? Tá aqui o Fabinho, pega nada. Olha ele aqui, ó. Regenerado. E tem mais, hein? Esse aqui é o novo da Bia. Aquela baixinha que tá pegando pra caramba lá. E você tá pegando? Nada. É da equipe, mano. Tá aqui, Luiz Pirarara. Tudo bem, gente? Eu tô aqui só prestigiando, não tô pescando, vim prestigiar todo mundo, um monte de amigo, tudo gente boa. Espero que seja pesca fantástica pra todo mundo até o final do dia. É isso aí. Beleza, tá gostando da bagunça então? Ah, muito. Molecada bacana toda a vida aí. Essa molecada aí é gente boa pra caramba. Somos tudo parceiro, né? É isso aí. E agora nós vamos falar com ela. É a presidente, entendeu? A esposa do Júnior. É a que tá mandando nele aí pra cima e pra baixo, né? É, ele fugiu. Fugiu de mim. Por quê? É, ele tá pagando pra mim pescar pra ele hoje, né? Tá pagando, é. O que, que ele tá pagando? Não, ele tá pagando em dinheiro, né? Pra mim pescar pra ele, porque enquanto ele tá aí pesando os peixes, eu tenho que representar aqui pra ele, né? Tá aí. Aí, Júnior, tá vendo? O Júnior pôs a mulher pra representar pra ele, é brincadeira? Tem que fazer o campeonato aqui de semana, que aí o Lucas Dias e o Vinícius se arrebentam. É? É. E final de semana? Não pega nada. Ó o Quinho, ó o Quinho. Quinho, fala aqui pra mim, vai. Chega aqui porque tá meio ruim de chegar até aí. E aí, meu, cadê os peixes que você falou que você ia pegar? Hoje tá osso, hein? Os caras colocaram a gente num lugar aqui que não pega nem melosa. Não, a melosa tá saindo. Aqui não. Saiu ali. Não pega melosa. Só que sai catfish aqui. Catfish e tilápia. Tá bom, pô. Ah, é peixe. Não. Tá valendo? Hã? E aí, você só sentado no balde aí? Tô sentado descansando, né? Hoje eu vim só prestigiar os amigos aí, conversar com o pessoal, dar uma força aí pra organizar. Estamos descansando aí. Daqui a pouco a gente vai começar a pescar e vamos ver se sai uma panela ainda. É isso aí, sai sim. Sai sim. E aí, meu? Você tá jogado nas traças aí. Tô esperando a melhor hora pra pegar o maior. eu tava pesando até agora eu vou pegar o melhor peixe. Que é isso, melhor hora? Hã? Que é isso, melhor hora? Ah, ele tá triste que hoje eu não caio no lago, viu, Quinho? Eu não entendi o que é isso que ele falou, melhor hora. Melhor hora, deve ser alguma palavra que a gente não conhece. Hã? Hã? Eu deixo todo mundo pescado, aí eu deixo todo mundo contente. Aí nos últimos 30 minutos eu vou lá e estrago. Aff, Maria. E aqui tá o Sandro aqui. E aí, meu? Vai ou não vai? Vai, tá um pouco difícil, mas estamos confiantes que ainda vai. É isso aí. E o Lucas Cabelo? Tá aqui o Lucas aí. Lucas, você não tá pescando, filho? Eu tô esperando eles pegar o peixe pra mim pesar, viu? Tá certo, tá certo. É isso aí, pessoal. Vamos lá. Pode falar? Dá só uma olhada no pessoal do Via Costeira. Pessoal tudo largado no chão. O japonês lá tá quase caindo no lago. Entendeu? Tá aí. Tá aí o pessoal do Via Costeira. Olha. Bebida alcoólica. Tá vendo? Um exemplo aí, molecada. Entendeu? E aí, meu, sentado no balde de ração aí? É porque tá meio devagar hoje pra nós aqui. Infelizmente, escolhemos o lugar errado. É, esse daí teve direito da escolha. Entendeu? Mas, e a bagunça? Ô, Marcelo. Ah, é? Ah, e é por isso que vocês colocaram ele bem longe pra ninguém bater nele? Aê! Ô pessoal, não é bom vocês amarrar uma linha ou uma corda nesse japonês, que ele vai cair na água, hein? Ó. Ô Celso, você vai cair na água, meu. Ele tá compenetrado aí. Ô meu, os caras estão falando que te colocaram aqui longe deles aqui, porque eles vão te dar um pau que você escolheu o lugar. Eu vou salvar a equipe ainda. Hã? Eu vou salvar a equipe aqui ainda.
ele falou que vai salvar a equipe, tá todo mundo esperando. Só que é uma equipe, é bom ninguém esperar por ele, é bom todo mundo trabalhar em cima de uma coisa só, do produto final que é o peixe, não é isso? Tá? E aí, gostaram do evento? Gostaram da bagunça? Bem organizado, foi certinho, como esperava. O ano passado vocês estavam aí também, não? Não, né? Não estavam. Foi a primeira vez? Primeira vez. O ano que vem contamos com vocês. Hã? Tá? E daqui pro final do ano, Pesca Náutica vai promover mais umas bagunças boas aí. Tá ok, só informar a gente que a gente tá junto com vocês aí. Beleza, então. Bom, pessoal, com isso daí agora nós vamos lá pra cima e eu vou mostrar pra vocês e vamos começar a montar a premiação, que ainda tem mais sorteio hoje. Lá em cima tem os troféus, vai ter muita bagunça ainda para estar mostrando para vocês. Fui! Bom, esse aqui é o Claudio Honor, mais conhecido como Noi. Ele é o homem das anteninhas, as matadeiras, é ele que fabrica. Noi, e as anteninhas, só sucesso? Ah é, Tonho, aqui principalmente, né? Aqui no Três Irmãos, as matadeiras hoje o pessoal tem gostado muito, né? Tá tendo muito resultado positivo, né? Peixe aqui come demais na superfície e acaba favorecendo, né, esse tipo de pescaria. Beleza, mas não vamos falar muito não, só quis apresentar vocês porque eles vão entrar com novidade, entendeu? E pode esperar, novidade de estourar a boca do balão, não é isso, Noi? É isso aí, Tonhão. Então não vamos falar, nós só quisemos falar e mostrar para vocês quem que tá fabricando, tá? Outras coisas, depois ele volta para falar. Noi, obrigado, sucesso na pescaria para vocês aí, tá bom? Bom, prestigiando aqui o nosso evento e patrocinando também o nosso evento, né? Nós estamos aqui com o Cuca, que é o proprietário da Burman, né? Loja de pesca, loja de materiais para pesca. Cuca, tudo bom com você? Tudo bom, Antônio, tudo bom, amigos, tudo certinho. Beleza, e a nossa loja lá, como é que tá? A Burman, estamos aí firme e forte, bastante variedade, né? Vamos lá. Beleza, o que... Eu estive na Burima e o que me chamou a atenção lá é que é o seguinte, lá tem material, ofertas, né, para todos os tipos de pescadores, gosto e bolso, o que é muito importante. E as condições também que eles colocam, não é isso, Cuca? Sim, sim. O pescador que vai lá, ele atendimento preferencial, né? As equipes aqui também. Muita variedade, condição de pagamento, lá a gente faz qualquer negócio, cobre tudo, vambora. Cuca, é a primeira vez que você vê um evento desse tamanho? Muito bacana, hein? Quantas pessoas? 200, né? 214 pessoas. Cara, muito bom, parabéns mesmo. As equipes aí estão bem empenhadas, muito bom. Só pescador bom aqui. Beleza, e tem uma outra coisa. Todo mundo pensa que a Burima só vende produto, só vende material para pesca, tá? Engano, tá? A Burima faz o que mais? Fazemos excursão de pesca, muita viagem. Rodamos o Brasil todo aqui, bastante grupo, bastante pacote. E além disso, temos uma oficina de pesca. Fazemos toda a revisão no material, né? Algo bem, bem completo. O pescador não precisa ir em outro lugar, né? A gente leva você para pescar, te dá o material e a revisão dele. Tá aí, pessoal. Então, nós vamos saber muito mais deles depois lá na loja, né? Por enquanto, só fica com esse gostinho. E não esqueça, se você quer encontrar alguma coisa, anteninha, você quer encontrar as matadeiras, você quer encontrar vara, você quer encontrar linha, anzol, tudo isso daí, material de camping, tudo isso daí, é lá, procura o pessoal da Burima, não é isso? Isso aí, linha completa, fazemos o melhor preço aí pra vocês, vamos lá. Deixa o seu o telefone lá da Burima pro pessoal entrar em contato. Vamos lá, a Burima é o 11-2368-1680. Buriman.com.br. Ficamos na Domingos de Moraes, paralelo ali com a Vergueiro, final da Paulista, Vergueiro, Domingos de Moraes. Tá aí, eu não conhecia, uma simpatia de pessoa, nos recebeu muito bem e abriu o braço para estar patrocinando esse evento de hoje, oferecendo produtos aí como carretilhas e outros produtos que vocês vão ver na premiação, bons produtos de excelente marca, tá? Então, com o Cuca, eu fui mostrar para vocês o que vai rolar ali em cima agora, tá? Fui, abraço. Vambora, muito bom. Prazer estar aqui com todo esse evento maravilhoso, muito bom. Valeu, fui. Pessoal, atenção, pescadores hoje no nosso evento, tá? 204 pescadores no dia de hoje, tá? As equipes participantes,
agradecemos bastante a presença de vocês. Foi muito bom ter passar esse dia com vocês, tá? Total de quilo em peixe, total de quilo em peixe que saiu do lago hoje, 358 quilos, 210 gramos, tá? Pessoal, quem ganhou? Todos nós ganhamos. Ganhamos com união, ganhamos com paz, ganhamos na esportividade. Tá? Tivemos um dia maravilhoso, o dia de hoje, que a previsão era de chuva, muitas equipes não vieram por causa da chuva. Tá? Curtimos o dia todo, brincamos o dia todo. Quem pegou peixe, muito bem. O peixe era uma consequência do que foi feito aqui hoje. Quero falar uma coisa. Essa ideia foi dos Pega Nada, que o ano passado realizou o primeiro. Esse ano realizamos de novo. Quando eu falo realizamos, porque novamente o Pesca Náutica agradece a parceria e a amizade com o pessoal dos Pega Nada em realizar esse evento. Muito se trabalha, porque da nossa parte nada embolsamos. Tudo isso que está aqui, a gente sai atrás dos parceiros, atrás dos amigos, tá? Para estar oferecendo. Colocamos o nome de torneio de campeonato, porque gostaríamos de estar presenteando individualmente cada um, mas nós não conseguimos. Tá? O que nós conseguimos é colocar como se fosse um torneio para que vocês tenham um estímulo maior. Né? E o estímulo foi conseguido. Tá? Em segundo lugar, e acima de tudo e qualquer coisa, agradecemos a Deus por ter nos dado um dia maravilhoso, tá? Junto com todos os amigos, ok? Eu gostaria de chamar aqui, que compusesse comigo aqui, o pessoal, e uma salva de palmas para o pessoal, meus amigos e parceiros, tá? Os Pega Nada. Faz favor, Júnior e a equipe dele. Mais uma vez, pessoal, digo para vocês, corremos bastante, tá? Esse pessoal correu muito, deixou serviço de lado, deixou alguns compromissos de lado para a gente estar podendo montar isso daqui. O Pesca Náutica se orgulha muito de estar participando disso daqui, desse evento com vocês aqui no Pesqueiro. Uma ideia que teve o ano passado que muita gente achou que seria loucura, da parte dos Pega Nada, né? E essa loucura se tornou realmente numa loucura gostosa, uma loucura de união, né? Júnior, mais uma vez, mais um ano, mais um sucesso maior do que o ano passado. Gostaria de agradecer a todos aí que participaram aí, todas as equipes. Agradecer ao Pesqueiro, Três Irmãos, que abriu as portas para nós. As lojas Bullman também, que deu oportunidade pra gente também de estar junto com a gente. Bai Alves, oportunidade também de estar junto com a gente. Aí agradecer a todos mesmo, foi um dia maravilhoso. Ninguém brigou, enroscou um pouco as boias, mas isso é a consequência. Agradecer que o ano que vem tem mais e só tem que falar isso aí, só. Obrigado. Beleza. Alguém dos Pega Nada quer falar alguma coisa? Hã? Serginho, faz favor, Serginho! Não, eu só quero agradecer ao pessoal que compareceu aqui, que mais uma alegria, mais uma brincadeira e graças a Deus deu tudo certo. Então, pessoal, então veja bem, tá mais do que provado que quando a gente faz as coisas com coração, pensando nos amigos, né, e pensando no ideal que nós temos aqui todos na esportividade da pesca, pensando as coisas direito, sem ofender ninguém, sem estar implorando nada para ninguém, com a boa vontade de cada um, a gente consegue fazer a diferença,
que é o que o pescador brasileiro tem que fazer. A diferença. Tá? Comportamento, atitudes, brincadeiras e tudo isso daí. Tá bom? Da parte do Pesca Náutica, mais uma vez, estou à disposição da equipe Pega Nada para o que eles necessitarem. Tá? E, pessoal, não tem mais nada o que falar, a não ser começar a fazer a nossa premiação. Não é isso, Júnior? Tá? Burima, e o pessoal daqui. Não, eu vou fazer. O pessoal daqui. Aqui, não, o pessoal lá da Burima. O cara da Vara. Não, eu já. Não, tudo bem, eu vou fazer. Vou fazer. Não, sortear o quê? Não, eu sei. Pessoal, vamos lá agora, hein? E nós vamos chamar aqui o Cuca da Burima. Por favor, Cuca. Tá aqui outro parceiro da Burima. O Cuca, que está oferecendo e patrocinou boa parte, tá? A maioria dos prêmios aqui, tá? Quinto lugar, valendo, camiseta King, a cadeira da Náutica, oferecida pela Burima, troféu, tá? Quinto lugar, com 16 quilos, Tadinho do Peixe! Aí tá certo. Você entrega tudo em papel. Cadê o estadinho do peixe? Cadê? Roubaram o estadinho do peixe. Roubaram o estadinho do peixe. Cadê o Valtinho? Ele me coloca no meio dessa parada aí. Tá? Valeu! Não! Beleza? É isso aí. Mais uma vez, obrigado, viu, doutor? Obrigado você. Obrigado, meu. Falou, meu querido. Falou, velho. Falou, baixinho. É. Quarto lugar! Quarto lugar! Com 17 quilos, 720, Os Enroscados! Cadê os enroscados aí? Desenrosca, desenrosca e vem pra cá, seus enroscados. Dá uma parte por aqui. Peraí, chega pra cá. Vem pra cá. Aqui é quadrilha. Atenção, pessoal. Esses enroscados desenroscaram e virou um arrastão. Tem cara pra caramba aqui, olha só. Tá? Então, recebendo o troféu da quarta colocação, aqui, vocês vão ganhar camiseta King, um litrão da cana e uma barraca da Náutica oferecida pela Burima. Por favor, o Caco entrega aí. Caco não, é o Cuca. Pinga é mim. Beleza? Beleza. Valeu. Vamos lá. Valeu. Parabéns pela organização. Obrigado mesmo. E agora vamos lá, terceiro lugar. Com 20 quilos e 500 gramas, o terceiro lugar. Grêmio! A equipe
Jiraya! Bom, pessoal, eu estou recebendo o troféu, a bolsa oferecida pela Bullman. Atenção! Molinete Maruri, oferecido pelo Pesca Náutica. E a camiseta oferecida pela King. Ah, então, parabéns à esportividade de vocês, obrigado à participação mais uma vez. Tá? E espero que tenhamos outras participações, né? É isso aí. Valeu! Falou, galera. Segundo lugar! Segundo lugar, com 20 quilos, 560 gramas. Gramas. Eu não quero falar gramas, eu quero falar gramo e qualquer problema. Eu falei, tá falado. Ah, vocês querem saber de uma coisa? É tudo meu, vou embora. Calango doido! Recebe o troféu das mãos do Cuca, tá? Pra frente. Recebe o troféu de segundo lugar das mãos do Cuca. Recebe também uma vara oferecida. Uma vara oferecida pelo Pesca Náutica. Uma camiseta oferecida pela King. E a bolsa é minha. A bolsa é minha, fica pra mim. E uma bolsa oferecida pelo Caco. Ô, Cuca. Beleza? Valeu. Beleza? Agora eu queria chamar aqui o Alves, da Bahia Alves. Alves da Bahia Alves. Por favor, Cuca. Bom, para quem não sabe, o Alves é o proprietário da Bahia Alves, que está lançando a vara de pesca, né? Está lançando, qual que é o nome da vara? Penta. É a vara Penta, né? Queria falar uma coisa para vocês. Essa vara que vai ser entregue hoje, ela é simbólica, não é isso? Não, ela pode ser presente mesmo, tá? Se o ganhador quiser levar, já pode levar hoje. Já pode levar? Beleza. E, além da vara, que é o lançamento, também tem uma curado, tá? 200 G7, oferecido pela Bullman. E camiseta King, além do troféu de campeão. Essa vara, né? Especificado que é uma vara específica para a tamba. O homem está me falando que essa vara é uma vara específica para tamba, tá? E ele vai, depois da premiação, ele vai estar aí para tirar todas as dúvidas de vocês a respeito das varas, tá? E temos também aqui presente o pessoal da loja da Bullman para estar informando vocês,
para estar falando a respeito de varas, tudo isso daí, não é isso? Manutenção da vara, tudo. Exato. Com certeza, estamos aí à disposição, Buriman. É isso aí. Com 21,6 kg. Com 21,6 kg, atenção! 21,6 kg. De novo esses caras! Mal acabado! Recebe o troféu. Recebe o troféu da mão do Cuca, da Buriman, em primeiro lugar. Vai receber uma carretilha curado 200 G7, oferecido pela Buriman. Uma camiseta da King. E agora o prêmio tão esperado, que é a vara da Bay Alves. Aí. Pra quem? Ô pessoal, vocês estão querendo falar que ele é o Serra Ração? Chupa Serva! Chupa Serva? Paulo, meu amigo, obrigado a você. Parabéns, viu? Parabéns pelo trabalho. Conte conosco. Depois me dou um cartãozinho lá. Parabéns. Paulo, meu amigo, obrigado a você. Valeu, obrigado, estamos aí. Obrigado, hein? Parabéns. Tá aí, pessoal. Eles foram campeão ano passado e estão sendo campeão esse ano de novo. Finalizando aqui nosso evento. Finalizando nosso evento. Que Deus abençoe o retorno de todo mundo aos seus lares. Tá? Com toda a segurança. E que nós podemos curtir tudo isso daí essa semana nas redes sociais. E na semana que vem, sexta-feira, no meu programa ao vivo, às 8 horas da noite. Quero agradecer o Bay Alves de ter vindo aqui trazer o material dele e mostrar para eles. Agradecer o Cuca, tá? Também, que ofereceu aqui a premiação para vocês. Agradecer também a King, que mais uma vez participou também com a gente aí, tá? Ok? E eu queria chamar aqui o Eduardo, que é o novo proprietário do pesqueiro Três Irmãos. Eduardo, por favor, Eduardo. Eduardo e Camila, por favor. Valeu, pessoal. Queremos agradecer e deixar nosso agradecimento para Camila e para o Eduardo do pesqueiro Três Irmãos. Que eles não puderam estar aqui na gravação, porque estão ocupados aí atendendo o pessoal. Tá? Com isso daí, pessoal, a gente vai encerrando e agradecendo a amizade e o trabalho de vocês junto com a gente. Eu fui mostrar tudo isso daí para vocês no programa. Fui! Então, pessoal, ao término de toda a festança que nós fizemos aqui hoje, dentro do pesqueiro, nós vamos conversar um pouquinho com o atual proprietário do pesqueiro Três Irmãos, tá? Que é o Eduardo. Eduardo, primeira vez que você participa de uma bagunça federal dessa daí. Muito bom, eu quero agradecer todas as equipes que compareceram aí, que brilharam hoje aí, e só tenho a agradecer a todos, a você, os Pega Nada aí que deu uma força. E só tenho a agradecer, e o ano que vem vai ter mais bagunça, se Deus quiser. Se Deus quiser. Tivemos aqui, hoje, total de 204 pescadores. Total em quilo,
358 quilos de peixe, tá? 10 quilos, né? Os peixes abaixo de 10 quilos não foram pesados. Muitos, exatamente. Saíram peixes abaixo de, 6, de 10 quilos que não foram pesados, tá? Só tenho a agradecer a todos aí pelo comparecimento aí, tá bom? Valeu. Com isso daí, pessoal, a gente encerra aqui dos Três Irmãos o evento de hoje. Todo mundo cansado, todo mundo arrebentado, muito peixe, muita bagunça, muita curtição, muito sorteio e excelente premiação, tá? Obrigado a todos vocês. Um abraço e fui mostrar tudo isso daí para vocês.